Fala pessoal, bom dia. Tô aqui ó, Ford Ka 2018. Ele, quando eu ligava ele, fazia aquele barulho aqui dentro aqui, painel. Barulho meio estranho, sabe? Agora ó, tá vendo? Ó, nada de barulho, tá vendo? Não tem mais barulho. Por quê? Você tem que deixar desligado aqui ó, essa saída de ar. Se você virar pro azul, ele vai fazer o barulho, porque vai estar acionando o ar. Tem que deixar desligado pra baixo, deixar no zero, deixar na saída do ar aqui ó, tá vendo? Tudo desligado pelo ar quente pra baixo, tá vendo? Tem que deixar aqui ó, no ar quente virado pra baixo. Beleza? Aí vai parar o barulho do painel. Fechou?